da gente, esse é o nosso som, o nosso tom, a nossa melodia. Os talentos da região vão desfilar por aqui, temos muito pra mostrar, você vai se divertir. Vem pra cá, vamos cantar, o som da gente está no ar, o som da gente está no ar. Ô, minha gente, aquele abraço, olha aí, começando mais um programação da gente. Hoje é inédito. E olha essa galera que está aqui, os aplausos, por favor, minha gente. Obrigado pelo carinho da presença de vocês. Obrigado mesmo pelo carinho. Há quase, Vitória e Neto, há quase 10 anos trazendo os nossos talentos, os talentos da nossa região. Obrigado a você que está sempre com a gente. Joinville, canal 11, Jaraguá do Sul, canal 19. Alô, Itajaí, Balneário Camboriú e toda a região, canal 21, chegando até em Brusque e Blumenau. Obrigado mesmo de coração. Eu vou começar lembrando a você que neste momento você fica de olho na TV e de ouvido no rádio, porque eu estou apresentando o PFC na 103,1 FM com a minha amiga Danuta Malavolta e o Jack tá mandando bem. PFC, pagode, futebol e companhia. Domingos, das 12 até às 15 horas em 103,1 FM. Neto, mostra ali o meu amigo Marciano Bastos, uma salva de palmas para ele, que está na sonoplastia do nosso programa. Alô, banda Unissom, aquele abraço a vocês, meus queridos amigos, sempre na estrada, sempre na batalha. Alô, Manico, alô, Márcio, um grande abraço. Começando o som da gente, trazendo, como sempre, música de todos os gêneros. Ele é compositor, é cantor dentro do regionalismo, dentro da música gaúcha. E já fazia tempo, hein? Que não pintavam aqui no nosso programação da gente, recente, eu nem sei se posso falar, ô meu amigo Campeiro, tudo bem? Tudo bem, Oswaldo. Deixa eu ver se ligou aí, fica tranquilo aí. Não ligou, peraí, deixa eu ver aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui, opa, agora sim. Aqui é que nem ao vivo, meu amigo, enquanto o Campeiro se prepara, vocês batem mais uma salva de palmas aí, por favor. Campeiro, Fala. CD novo? CD. Eu posso falar que é novo, porque já faz mais de um ano que saiu, né? Graças a Deus. Faz um ano que saiu. Um ano que saiu. Demorou para pintar por aqui, hein? Não, mas agora essa é a vida, né? A vida que faz agora isso aí, estamos né? juntos, né? Graças a Deus, te agradeço pelo convite, né, Júnior? Você é uma pessoa... Eu sempre comento, o Júnior e o Jair são as pessoas que não olham se o cara tem 40 anos de estrada ou se tem um ano só, sempre estão convidando, né, Jair? Então, que Deus abençoe você, né, Jair? Júnior, e que Deus abençoe, que vocês sempre tenham cada vez mais força de suas músicas. Você é músico também, né? Vocês Verdade. O conjunto de vocês aí é uma maravilha, né? Então, a gente quer agradecer de coração, né? Agradecer você, a rapaziada, o pessoal que vieram aqui nós assistir também, que a gente convidou, vieram nós aí... Mostra aí, Neto. Assistir, né? Então, muito obrigado, meu mano, lá, o nosso amigo lá, o Eliar, né, Eliar? Então, muito obrigado mesmo, a rapaziada aqui ao lado também, o Léo que veio também para cantar um pouco com a gente. Léo Brasil, né, também está por Brasil, aí, né? Isso aí faz parte do nosso grupo, né, Léo? E graças a Deus, daqui a logo pouco você vai chegar também aqui, vai cantar uma música com nós aí. Então vamos curtir o meu amigo Campeiro do Sul e a Dona Laurita. Solta o som aí, Marciano! Lajes, princesa da serra, que beleza de cidade. Eu
gosto de brincadeira, mas tô falando a verdade. Rádio Princesa e Guri, emissoras da região, locutores de talentos, divulgando a tradição. Locutores de talentos, divulgando a tradição. Programa Alma Cabocla, do meu amigo Maneca, muitos anos está no ar, divulgando grandes festas. Maneca acorda a cidade, mateando e dando notícia, mandando um quebra-costela para os tradicionalistas, mandando um quebra-costela para os tradicionalistas. Igreja de Santa Cruz, ali tinha um olho d'água, uns vinham matar a sede, outros levavam pra casa. Profeta São João Maria, naquele espaço pousava, mas antes dele sair, aquela água abençoava. Mas antes dele sair, aquela água abençoava. Que pena que lá no tanque triste fato acontecia. Uma moça deu à luz, um inocente nascia. Por receio dos seus pais, seu pensamento mudou. Pegou o pobre anjinho, dentro do tanque e jogou. Pegou o pobre anjinho, dentro do tanque e jogou. O pecado dessa jovem por Jesus já foi perdoado. Ele nasceu e morreu, na cruz foi crucificado. Apanhou e foi cuspido, seu sangue foi derramado. Tudo isso ele fez pra salvar nossos pecados. Tudo isso ele fez pra salvar nossos pecados. Sou filho dessa cidade, me orgulho em dizer. Por mais que eu more distante, Lages não vou te esquecer. Moro em Joinville, pertinho de Jaraguá. Pois Lages não fique triste, pois quando bater a saudade, eu volto te visitar. Pois Lages não fique triste, quando me bater a saudade, eu volto te visitar.
Paramétricos, soluções em áudio profissional, as melhores marcas em instrumentos musicais, acessórios, locação de estúdio para bandas e equipamentos de sonorização para igrejas e espetáculos, você só encontra na Paramétricos. Toda a linha standard com preços e condições imperdíveis. Tudo em até 12 vezes sem juros nos cartões. Isso mesmo, tudo em até 12 vezes sem juros. Venha conferir. Rua Guanabara 2000, na Paramétricos. Dá pra fazer. Restaurante Choperia Virado no Alho. Desfrute os bons momentos da vida em um ambiente agradável e familiar. Música ao vivo de quarta a domingo. Terças, quartas e quintas, rodízio de frutos do mar a partir das 19 horas. Espaço infantil com recreadora. 2 ambientes para a realização de casamentos e eventos em geral. Restaurante Choperia Virado no Alho. Rua Simão Krieger, número 50, em frente ao Terminal Vera Cruz. Fone 34260045. Sua casa merece o que há de melhor em móveis planejados sob medida. E na Nilson Móveis Planejados, você vai encontrar o bom preço e a qualidade que se encaixam no seu orçamento e em cada ambiente do seu lar. Modernidade, comodidade, praticidade, Nilson Móveis Planejados tem. As melhores condições de pagamento facilitam a sua compra. Ligue 3439-2000 e agende uma visita com um dos nossos projetistas. Nilson Móveis Planejados. Móveis conceito, modernidade e exclusividade. Televendas 3439-2000. Infolim Soluções. Manutenção em computadores e notebooks. Redes. Desenvolvimento de sites e hospedagem web. 12 anos trazendo soluções. Fone 47 9616 9847. Ou acesse www.infolim.com.br. Infolim Soluções. O seu carro merece o melhor. Troque já as suas placas. Material de qualidade e excelente acabamento é com a Maxi Placas. Avenida Beira Rio, 2865. Fone 3435-0320. O som da gente está no ar. Opa! Voltamos com a programação da gente. Olha aqui, eu quero agradecer a Jana Jô Confecções. Alô, meu amigo Josinei, aquele abraço para você. A Jana Jô Confecções tem camisetas personalizadas para os funcionários da sua empresa. Jana Jô é garantia de qualidade e tem ainda roupa da moda na rua Ibirapuera 193, no bairro Floresta. O telefone é 3028-4931. 30. Tá rindo do quê, Vitória? 3028-4931. Olha só que plateia maravilhosa está presente aqui. Mostra, Neto. Vamos aplaudir mais uma vez, minha gente. Estamos recebendo aqui Campeiro do Sul. Tradicionalista demais. Deixa eu mostrar o CD. Close aqui, por gentileza, Neto. E olha só, Campeiro do Sul está chegando. Amigos de bar, baile gaúcho, Lages, Princesa da Serra, cantou há pouco, tá louco de bom, fui pegando, rancheira puladinha, festa no Rio do Campo, lá vai o campeiro, o quê? Sheila Mello? Não que tu chegou ali, campeiro, Com certeza, é brincadeira, veio mais engraçado, paixão é coisa boa. Agora tem uma música aqui, ô campeiro. Tem uma música aqui que eu ouvi, achei muito engraçada. Não sei se você vai cantar hoje. Amigos de Bar. Muito bacana. É legal, muito bacana, legal muito demais bacana, essa música. Deu uma briga danada, uma laçaria lá, as esposas bateram nos maridos, eu ainda saí de boa ainda. Mas também depois da Sheila Mello, só que voltava não dá briga, né, amigo? E hoje o campeiro está trazendo também... Passa o microfone ali para ele, campeiro, por gentileza, que aqui é tudo na simplicidade. Léo Brasil, radialista, amigo de velhas datas. Aplausos para o Léo Brasil, minha gente. Obrigado. Tudo bom, meu irmão? Tudo bom, Oswaldo Júnior? Um prazer mais uma vez estar no seu programa. Satisfação, fazia tempo que eu não via no seu programa, né? O prazer é todo nosso. Trago um abraço carinhoso da região norte de Joinville para você. Maravilha. Pirabeiraba na área. É lá mesmo. A nossa terra, né? A nossa terra, minha e tua, né? Nós somos de Pirabeiraba. Beleza. Vamos cantar, minha gente? Vamos lá. Vamos lá. Com a participação, aqui, né? Com a participação do meu amigo Léo Brasil, no nosso palco Campeiro do Sul, Dona Laurita, Léo Brasil.
Fui convidado pra tocar na festa do Rio do Campo com o Rio da Prata. Levei Ricardo junto com Nair, minha Laurita e o Léo Brasil. Levei Ricardo junto com Nair, minha Laurita e o Léo Brasil. E agora eu quero convidar meu amigo Léo Brasil para cantar e contar essa história junto comigo. É com você, Léo Brasil. Um pouco antes chegamos numa estância de um motorista contador de piada, costela gorda, pinhão e caipira. Almoço bueno tava de verdade, costela gorda, pinhão e caipira. Almoço bueno tava de verdade. Tchê, meu amigo campeiro do sul, conte mais um pedaço do que foi a festa do Rio do Campo. Mas a festança era só domingo. Ricardo disse vamos lá pra chácara, tocar cojono e tomar chimarrão. Amadrinhado com a sapecada, tocar cojono e tomar chimarrão. Amadrinhado com a sapecada. Chega junto, companheiro Léo Brasil. Deixa comigo, campeiro velho. No outro dia fomos lá pra festa, que gente buena, humilde e educada. Tocamos shot, rancheira e vaneira. Na despedida, beijos e abraços. Tocamos shot, rancheira e vaneira. Na despedida, beijos e abraços. Valeu, meu amigo campeão do sul. Um grande abraço, sucesso, meu companheiro. E agora eu quero chamar uma pessoa especial pra mim, amiga e companheira, Laurita. Canta comigo. Quando voltemos para Joinville, lá no bolicho fizemos uma parada. Não vi uma porta, cruzei uma janela. Chapéu tapeado pra ser modelado. Fui assobiando, despistando o mico. O bolicheiro deu uma risada. Fui assobiando, despistando o mico. O bolicheiro deu uma risada. Opa! Tá aí, Léo Brasil, campeiro do sul, Dona Laurita. É simples, é do povo, é popular, é da gente, é o nosso programação da gente. Vamos aplaudir mais uma vez. O intervalo tá chegando e já já eu volto para o último bloco do nosso programa. Aguarde. O som da gente está no ar. Paramétricos, soluções em áudio profissional, as melhores marcas em instrumentos musicais, acessórios, locação de estúdio para bandas e equipamentos de sonorização para igrejas e espetáculos, você só encontra na Paramétricos. Toda a linha standard com preços e condições imperdíveis. Tudo em até 12 vezes sem juros nos cartões. Isso mesmo, tudo em até 12 vezes sem juros. Venha conferir. Rua Guanabara 2000, na Paramétricos. Dá pra fazer. Restaurante Choperia Virado no Alho. Desfrute os bons momentos da vida em um ambiente agradável e familiar. Música ao vivo de quarta a domingo. Terças, quartas e quintas, rodízio de frutos do mar a partir das 19 horas. Espaço infantil com recreadora. 2 ambientes para a realização de casamentos e eventos em geral. Restaurante Choperia Virado no Alho. Rua Simão Krieger, número 50, em frente ao Terminal Vera Cruz. Fone 34260045. Sua casa merece o que há de melhor em móveis planejados sob medida. E na Nilson Móveis Planejados, você vai encontrar o bom preço e a qualidade que se encaixam no seu orçamento e em cada ambiente do seu lar. Modernidade, comodidade, praticidade, Nilson Móveis Planejados tem. As melhores condições de pagamento facilitam a sua compra. Ligue 3439-2000 e agende uma visita com um dos nossos projetistas. Nilson Móveis Planejados. Móveis conceito, modernidade e exclusividade. Televendas 3439-2000.
Infolim Soluções. Manutenção em computadores e notebooks. Redes. Desenvolvimento de sites e hospedagem web. 12 anos trazendo soluções. Fone 47 9616 9847 ou acesse www.infolim.com.br. Infolim Soluções. O seu carro merece o melhor. Troque já as suas placas. Material de qualidade e excelente acabamento é com a Maxi Placas. Avenida Beira Rio, 2865. Fone 3435-0320. O som da gente está no ar. Estamos de volta com o nosso programa Som da Gente. Neto mostra esse casal lindo, maravilhoso, abençoado que vem nos visitar aqui, o Marcelo e a Regina. Uma salva de palmas para eles. Pessoal dança demais, gosta de dançar. Obrigado, hein? Obrigado pela presença. Loja do Pintor, olha aqui, ó, Neto. Loja, vai mais para lá, meu filho, agora, isso. Loja do Pintor está com a gente porque pensou em pintar, lembrou Loja do Pintor. Escolha um dos 3 endereços da Loja do Pintor, Rua Fátima 429, também na Rua Paulo Schroeder 734. Obrigado também à Loja de São Francisco do Sul, na Avenida Nereu Ramos, número 14. Site lojadopintor.net. Obrigado, meu amigo Sandro. Na construção ou reforma do seu imóvel, nós recomendamos a Loja do Pintor. Um abraço, Sandro Budal. Beijão também para a Ivani, a nossa amiga Ivani, lá do bairro Vila Nova. Estética Ivani, facial e corporal, limpeza de pele, rejuvenescimento, clareamento de manchas e muito mais. Olha aí, não dá tempo de falar tudo, Ivani, mas o telefone com certeza, 30430815. Atenção, mulheres, 30430815, 9928-5925, 9928-5925. É a Estética Ivani, facial e corporal. Estamos no último bloco do nosso programa. E lembrando que neste momento eu estou ao vivo, se é domingo, na 103,1 FM, apresentando também o PFC, Pagode, Futebol e Companhia, com a minha amiga Danuta Malavolta. Ô, Campeiro, obrigado, amigo, pela presença aqui no nosso programa. Também agradeço. Tá? A gente tem meia hora de espaço aqui, é corridinho, mas é de coração para continuarmos divulgando os nossos talentos aqui da nossa cidade. Com certeza. Muito obrigado, Júnior, olha, por essa chamada aí. Muito obrigado, que Deus abençoe você mais uma vez. Posso mandar um abração, Júnior? Mas claro, olha para aquela câmera ali e manda o teu abraço. Quero mandar um abraço aqui pro pessoal da Zona Sul, da Petrópolis, aí, que a gente nunca reclama, que a gente nunca manda um abraço para eles. Então, um abraço. Alô, vocês, Petrópolis! Meus compadres lá, o Leno, os irmãos dele lá, e os músicos de Joinville, para você também, Júnior, você está aqui. Muito obrigado. Para você, para todo o pessoal que está nos assistindo. O Campeiro, tem um cidadão ali que vai patrocinar o programa, olha só, ele falou, vamos aplaudir. Falou, como é o nome dele? É o Gaúcho. Gaúcho. Vai patrocinar o programa com nós aí. Gaúcho, nós vamos passar lá para conversar contigo, hein, Gaúcho? Com certeza. Vai ter, como é que é o nome do estabelecimento lá? Peraí, deixa eu falar com ele rapidinho aqui. Só um pouquinho. Como é o nome do estabelecimento? Lanchonete do Gaúcho. Onde que é? É a próxima caixa ali na Paulo Schroeder. Na Paulo Schroeder? Estou. Vamos passar lá para fazer uma música ao vivo e uma propaganda, né? Opa, tranquilo. Um abraço. De churrasco. Com certeza. Beleza, obrigado. Aplausos para o Gaúcho. Vamos embora, fique no palco com Campeiro do Sul, Laurita e Léo Brasil. Tchau, minha gente. Com ela dancei, essa rancheira puladinha, com ela eu dancei.
aprendeu